Olá, meus amigos, nós estamos aqui com essa luminária e, como vocês podem ver, ela é uma luminária bem bonita, né? Ela é bonita e foi cara, mas é aquele tipo de produto bonito e caro que não vale nada, né? Deixa eu abrir aqui para vocês, olha como ela é por dentro. Ela tem por dentro aqui 32 LEDs, né? E aqui uma fonte para fazer a alimentação desses LEDs. Mas esse tipo de projeto, ele tem um problemazinho que se queimar um LED, como esse daqui, ó, esses dois queimaram, eu acho que tem mais alguns que queimaram também. Se queimar um ou dois, todo o projeto já deixa de funcionar. Eu poderia muito bem tirar um LED desse aqui para ver se ela voltava a funcionar, ou tirar até esses dois, mas eu pude perceber que a fonte, que o projeto aqui é feito para você usar menos de um ano e depois ter que comprar outra, é descartável, né? Então o que eu pensei, eu tenho aqui umas fitas de LED, pessoal, dessas daqui, ó, né? Eu vou tentar substituir para ver se vai dar certo, né? Aí eu vou usar aqui 54 LEDs, eu cortei aqui a fita, deu um total de 54 LEDs, né? Eu já mostrei aqui no canal como é que você faz a conexão de fitas de LED, né? Coisa muito fácil. O que é que eu vou fazer? Eu vou tirar isso daqui e vou colocar isso daqui usando uma dessas duas fontes, né? Como esses LEDs aqui dessa fita de LED, você tem que usar 12 volts para alimentar. Essas fontes aqui é de 12 volts, vou colocar uma dessa para ver. Eu não vou colocar essa fonte que está nela porque é essa fonte tem uma outra configuração, né? Então vou desmontar aqui, vou colar as fitas de LED e vamos ver se funciona. Aqui está a fonte, vamos ver como ela é por dentro, né? A fonte. Essa é a fonte. A construção. Construção bem fundo de quintal mesmo, né? Isso aqui tem uma saída de, segundo o que diz aqui, ó, é uma saída que vai de 36 a 80 volts, ó, isso aqui, ó. É uma corrente alta, é uma tensão alta. Agora com a corrente baixa, né, que a corrente aqui é 220 miliamperes, né, ó, tá vendo? A corrente é baixa, 220 miliamperes, mas a tensão é alta, 36 a 80 volts, né? Eu vou tentar organizar ela aqui de um jeito que vai dar para iluminar bem. Pode ser até um pouco mais afastado, né? Eu acho que essa organização tá bom, né, pessoal? Deixa ela mais ou menos aqui assim, ó. Pronto, ela vai ficar assim. Vai ficar assim. Aqui embaixo ela tem uma fita autoadesiva. A gente retira aqui a fita e cola, né? Ali. Eu vou dar uma agilizada aqui e já volto. Vejam só, meus amigos, foi assim que eu deixei, né? A organização aqui das fitas, né? Eu tirei aquele velcrozinho, né? Colei aqui, depois eu vou botar um pouquinho de cola quente aqui só para fixar melhor, né? E como é que é feito essa ligação? Eu já ensinei, eu vou tentar deixar o vídeo aí nos cards, né? Tem um vídeo meu aqui falando como é que faz para ligar, né? Aí aqui toda fita de LED, ela tem dois polos, né? O positivo e o negativo. Essa daqui é alimentada com 12 volts, como eu já falei. Então
Você vai olhar na fita de LED e vai ter a indicação do 12 volts e do menos, do positivo e do negativo. No caso dessa minha aqui, esse ponto de cima é o ponto positivo, onde vai entrar o 12 volts, e aqui é o ponto negativo, né? Aí aqui eu vou entrar com a minha fonte, né? Positivo e negativo. Aí aqui o vermelho é o positivo e o preto negativo. Aí eu só fiz soldar, ó, né? E pronto, tá feita a ligação. Agora o que é que eu vou fazer? Eu vou usar essa fonte aqui, ó, né? Deixa eu tirar um pouquinho, ok? Vou botar um pouquinho de cola quente para deixar ela fixa aqui, ó. Vou deixar ela fixa aqui nesse canto. Ah, que bacana. Ah, que coisa linda. Esperar, ok? Aí agora o que eu vou fazer? Vou soldar aqui. Esse fio branco é o positivo e o preto é o negativo. Aí aqui nesse canto eu vou soldar o positivo. Bora, meu filho. Ok? E o preto aqui, que vai ser o positivo, eu vou soldar aqui embaixo. Soldar aqui, ó. Ok. E está pronto, né? A ligação é essa daqui, ó. Fontezinha que vai ligar a fita de LED, né? Agora vamos fazer um teste. Eu vou ver se não está tendo nenhum contato aqui com a chapinha, mas eu acredito que não está, né? Eu acredito que não está. Deixa eu ver só essa parte aqui. Eu acredito que não está, né? Aqui também não está. Tá tudo bonzinho, tá tudo tranquilo. Ah. Vamos fazer um teste para ver se liga, né? Pronto, pessoal, tá aí, ligaçãozinha feita. Eu conectei aqui, ó, na tomada, 220 volts. Vamos ligar e vamos ver se dá certo, né? Vamos ver a intensidade aí desse brilho. Tomara que dê certo. Vamos lá. Ligando agora, pessoal. Tá bom. Tá uma iluminação boa. Gostei. Deixa eu botar a proteção dela e ver como é que ela vai ficar. Segura aí. Beleza? Fechei ela aqui, pessoal. Vamos ver como é que vai ficar agora, né? Deixa eu levantar mais um pouquinho, que agora ficou. Aí. Eu acho que vai ficar bom, viu, pessoal? Olha lá. Que bonito. Ah, rapaz, ficou melhor do que eu imaginei. Ó. Deixa eu apagar aqui as luzes para vocês terem. Ficou bom, eu gostei. Deixa eu apagar aqui as luzes, só para vocês terem uma ideia. Olha lá. Ficou bom, rapaz. Ficou bom demais da conta. Gostei, hein? Agora sim, viu? Eu acho que se eu usasse uma fonte de pelo menos... aí uns 2 amperes, eu acho que ficaria melhor esse brilho, viu? É porque essa fonte que eu tô usando, ela tem aí aproximadamente 500 miliamperes, né? Eu gostei, viu? Aprovado. Então, pessoal, tá aí, né? Já que queimou aqui a outra, a gente substituiu, né? Depois eu vou instalar lá no meu quarto e mostro para vocês como foi que ficou. Mas tá aí, aprovado, o negócio deu super certo, pessoal. Deixa eu ver se eu consigo tirar aqui. Ó, né? Para quem... Deixa eu apagar, senão vai ficar... Ó. Para quem precisa fazer um refletor, né, para... Isso serve até para, tipo, se o cara quiser fazer, tipo, gravar vídeo, né, e quiser ter uma iluminação melhor, tá aí, ó. Compra a fita de LEDs dessas de 12 volts, bota para iluminar aí, né? Quanto maior for a intensidade dos LEDs, melhor, né? E eu acho que se eu colocar uma fonte mais potente aqui, eu acho que eu posso ganhar até uma intensidade maior, né, no brilho desses LEDs. Mas por enquanto eu achei excelente, né? Agora
É só instalar lá no quarto. Não vou instalar agora porque tá de noite, né? E você não faz instalação elétrica à noite. Mas depois eu mostro para vocês. Falou, pessoal. Forte abraço. Tchau.